Bem-vindos à grande final do nosso concurso Kids Plus. Hoje ficaremos a saber quem será a nova apresentadora de meteorologia do nosso canal. Começamos este concurso com 5 mil candidatas, mas graças aos vossos votos, hoje será a grande final entre estas duas jovens absolutamente fantásticas. Recebamos sem mais demoras as nossas duas finalistas. À minha direita, Aurora Boreal. E à minha esquerda, Mihai Kaké. Quem será a grande vencedora está nas vossas mãos. Votem número 1 para a Aurora, número 2 para a Mihai. As chamadas não têm custos adicionais. Oh não, por favor, Manon, toca isso! Mas eu também quero trabalhar no mundo da moda! Não, Manon, para com isso! Ainda não está terminado! Vais estragá-lo! Ai! Ah! A minha preferida é a Mirei! Eu vou votar nela! Este telemóvel é meu! Por que é que aceitei ficar a tomar conta dela? Tiki, fica escondida! Não te preocupes! Sabes que mais? Se hoje deres conta da Manu, então com os super vilões vai ser canja! Alia? Tenho uma notícia fantástica para te dar! Adivinha quem está a fazer uma sessão fotográfica no parque? Não acredito! Quer dizer que o Adriano está no parque neste preciso momento? Exatamente! Oh, bolas! Mas... E o que é que eu lhe vou dizer? Ah, diz o costume! Para! Oh, quem é esta? É verdade! Tinha-me esquecido de um pequeno pormenor! E quem é o teu pequeno pormenor? É a Manon, filha de uma amiga da minha mãe. Fiquei a tomar conta dela esta tarde. Oh, não! Não posso sair! Deixa-me adivinhar. Mais uma daquelas situações em que não conseguiste dizer não. Não, não. Só que... eu não consegui dizer que não. Olha, não te preocupes. Eu mesma vou tratar do teu pequeno pormenor. Obrigada, mas ela é a responsabilidade minha e eu era incapaz de fazer uma coisa dessas. Ela é... é um anjinho. Toca isso imediatamente! Ela faz o que quer de ti, Marinette. Eu, de tanto tomar conta das minhas irmãs, tornei-me numa verdadeira especialista em anjinhos. Ei, quem é que tu julgas que és? Eu sou um unicórnio mágico vindo do planeta Rispa. E estou aqui numa missão secreta disfarçada de miúda absolutamente fantástica. Adoro crianças e realizo os seus desejos, mas atenção, só das crianças que se portam bem. Tu não és um unicórnio. Ou és? E pronto, a caminho do parque. E chegamos ao momento que todos esperávamos. Aí em casa fizeram a vossa escolha. E a nova Miss Clima do Kids Plus é... a Mireia! Ah, não te dou hipótese nenhuma. Quem sabe numa próxima vez? Então, não fiques assim. A diferença entre as duas foi só de 1 milhão de votos. São tão fortes as vibrações emocionais. Consigo sentir a raiva, a decepção, o instante em que a minha próxima vítima cairá. Um alvo fácil para o meu Akuma. Eu é que devia ter ganho. Sou talentosa, super bonita, pareço uma estrela de cinema. Enquanto ela não tem absolutamente nada, a vitória era minha! E roubaram-me! Tens toda a razão. Sim, tu é que devias ter ganho. Sim, eu devia ter ganho. Tempestuosa, eu sou o Falcão Traça e vou oferecer-te o poder para te vingares. Serás a minha Miss Clima. Em troca, deverás trazer-me os Miraculous. Então, o que me dizes? Aceito. Então vai, minha cara tempestuosa, e mostra a todos o que é uma verdadeira Miss Clima.